do canal Fred Estilo Caipira. Voltei! Aqui é o Ney, o tio do Fred, e esse é mais um vídeo para o canal Fred Estilo Caipira. Pessoal, a pedido de uma inscrita aí, né? Nós estamos, vamos fazer para vocês suco de pitanga. Eu nunca tinha feito não, tá? O professor Damião fez o suco de pitanga e eu tomei do suco. Gente, pensa numa delícia. Então eu chamei ele para ajudar a fazer esse suco. É muito simples. Então qualquer um aí pode fazer, tá? Se você não tem pitanga na tua casa, eu acho que você pode encontrar aí nas feirinhas, tá bom? Mas pitanga é um pé de fruta que é bem fácil de encontrar por aí, tá? Ele é fácil de pegar, ele é fácil de crescer, ele produz bastante, tá bom? Eu peguei as últimas frutinhas que tinha, porque já tinha dado uma carga boa, né? Após a chuva. E agora, essas são as últimas frutinhas do nosso pé aqui. Mas já vai dar para fazer um ótimo suco. Então acompanha aí, tá bom? Esse aqui é o professor Damião, é ele que fez o suco de pitanga e ele vai nos ensinar a fazer o suco de pitanga. Tudo bem, professor? Tudo bem. Então vamos lá? Professor, do que nós vamos precisar? Vamos precisar de pitangas. Aquelas que eu colhi, pessoal, aquela hora lá, vocês viram aí no vídeo, agora há pouco, eu colhi essas pitangas lá no pé, olha aqui que bonitinhas. O que mais, professor? Gelo. Gelo também? É opcional, tá? Gelo. Opcional, né? Mas é bom bem geladinho, né? Açúcar também, a quantidade que você preferir. E água. E água gelada. Aqui tem 1 litro. 1 litro? 1 litro pra esse tanto aqui de pitanga, mais ou menos, né? Ah, então é bem simples, não é, professor? Sim, é só colocar todos os ingredientes no liquidificador e bater. Ah, e lembrando, pessoal, que ele lavou e ele tirou o cabinho. Aquele cabinho, esse cabinho que fica aqui, tá? Ele limpou, lavou tudo certinho, beleza? Então agora ele coloca tudo. Os ingredientes que eu vou querer, que vai ser para pitanga. A gente coloca as pitangas. Gelo, eu vou colocar tudo, né? Vou colocar só algumas pedras. Coloco o açúcar, vou colocar um, vou colocar também todos. Depois você experimente se está muito doce ou não. Ou... é tudo no olhômetro mesmo, né? Põe a água. Então não é tão difícil, não. Eu não vou bater toda a água, porque também tem o gelo, ele vai dar mais água também, tá? Mas se vocês quiserem pôr mais, podem pôr. Agora é só fechar o liquidificador e bater. Então vamos lá. Pessoal, ó, tá aqui, ó, ele bateu aqui no liquidificador, certo? Colocou as frutinhas aqui dentro e os outros ingredientes. E agora ele vai coar. Pessoal, agora o professor Damião vai coar, tá? O nosso suco. Porque tem muita sementinha, né? Então bateu com tudo, porque não tem como. Aí agora se eu passar a colher aqui, ó. Não tem como tirar a semente, então é liquidificando que aí, tudo junto. Aí a semente vai ficar aqui tudo em cima e o suco vai descer. E é um suco bem gostoso, sabe? Ele tem... realmente, eu tomei o suco, eu bebi desse suco no dia que você fez e é um gostinho bem diferente mesmo. Ele tem um sabor diferente, mas muito delicioso. Pessoal, então o suco tá pronto, tá? Já foi coado e agora nós vamos experimentar. Vamos lá, professor. A cor dele parece lembra um pouco o suco de acerola. Ele é um gosto bem diferente mesmo, mas bem gostoso, né? É, muito delicioso. E eu nunca tinha tomado. E o professor Damião fez esse suco pra nós e é muito delicioso e refrescante, gente. Muito bom. Então é isso aí, pessoal. Esse foi o nosso vídeo de hoje, bem rapidinho, né? Agradecendo aqui ao professor Damião, que se dispôs a fazer esse suco pra gente. Vocês viram aí, ó, não tem segredo nenhum. É água, açúcar, você lava bem lavadinho as pitangas, tira aqueles cabinhos, sabe? Aquelas impurezinhas, dá uma boa lavada, bate com tudo no liquidificador. Aí, açúcar a gosto, água e, pra quem gosta, alguns cubos de gelo, tá bom? Ficou muito bom, muito top. Façam aí, vocês vão gostar muito, tá bom? Então a pedido aí da nossa inscrita, tá aí, tá? E não tem segredo nenhum. Quero aqui agradecer a todos vocês que estiveram com a gente até agora. E quem caiu de paraquedas aqui agora, se inscreva no canal, deixe seu like, seu comentário, suas dicas, sugestões de vídeos. E quem já é inscrito, muito obrigado pelo carinho, pela atenção com o Fred, com o canal do Fred, tá bom? Fiquem todos com Deus. Fui!